Oi, amigas da minha vida! Oi, senhora! Tenho muita coisa pra te mostrar hoje. Muitos lançamentos da dona Abelha, rainha, pela Vitória Distribuidora. Um beijo nesse coração lindo que vocês têm. Muito obrigada pelo carinho cheiroso que vocês têm por mim. E hoje nós temos comprinhas mais recebidos. Tudo da dona Abelha, rainha. Então já deixa o like cheiroso, lindíssimo do nosso amor. Se inscreve no canal se você é nova, se você tá conhecendo os produtos, se você tá começando a revender. Se pra você é totalmente novidade, se inscreve, minha amiga. Fica por aqui, tem uma playlist cheia de conteúdos Abelha, rainha. Então, minha amiga, é só seguindo aqui ó, os vídeos, ó, nossa playlist aqui, ó, só seguir assistindo todos os vídeos, maratonar os vídeos da Abelha Rainha, tá bom? Bora abrir essas coisinhas. Eu vou começar com as comprinhas, tá? São produtos das minhas amigas, das minhas primas, produtos tudo delas, nada meu aqui, tá bom? É tudo compras mesmo que chegou, a caixinha está aqui, ó. Ai, tô muito feliz que agora tá vindo tudo em caixinha. Eu sou da época que vinha a sacola, então tava ótimo, importante é chegar. Não importa como, se é caixa, se é sacola, o importante pra mim é chegar. Ó, então aqui vem um boletinho, né? E vem também as informações, olha. Quando falta algum produto, eles colocam observação. E não tem nenhuma observação, então pode ser que? Pode ser não. Então aqui estão todos os produtos, todos os pedidos que estão aqui. Vou abrir. Eu quero saber, ô Vitória Distribuidora, quem é que organiza essas caixas? Já me identifiquei com a pessoa, já me identifiquei com... Olha que arrumação, gente, deixa eu só pra mostrar. Olha essa arrumação, que coisa mais fofa. A pessoa é ou não é das minhas? Posso tudo organizadinho. Amei, já quero conhecer ela. Bom, vamos lá, temos aqui das minhas primas. Fluido facial, vitamina C e E, mais ácido hialurônico, ó, temos dois dele. Eu ainda não tinha visto esse produtinho de perto, tô vendo aqui com vocês. E isso aqui é grandinho, né, gente? Vem bastante produto aqui dentro. 140 ml. É muito produto. A embalagem é muito bonita. Não tinha visto ainda pessoalmente. E é muito bonito, gente. É um spray, ó, que eu acho bem legal, porque daí não desperdiça produto, sabe? Ai, tô encantada, gente. Muito legal. Olha, veio os dois. Que são das minhas primas, inclusive são irmãs. Aí temos aqui também um Elixir revitalizante de melancia e água de coco. Olha esse daqui. Eu também pedi um pra mim. Olha só. Tô muito ansiosa pra testar pra vocês. Acho que essa semana já tem vídeo dele, tá? Que é da minha prima também. Esse aqui é da Michelle. Beijo, minha amiga. Tá trabalhando, tá toda linda. Michelle é uma amiga minha de muitos anos. E ela, com a graça de Deus, em plena pandemia, Deus a abençoou com um emprego maravilhoso. Amiga, eu tô muito feliz por você, tá? Que Deus te dê sabedoria, né? Que trabalhar no hospital não é fácil. Que Deus te dê sabedoria e vai dar tudo certo, amiga. Eu tô muito feliz. E aí ela comprou algumas coisinhas. Ó, ela comprou cremes para os pés, ó, da Dermopés. Ela comprou afinar os pés, de afinar, que eu amo esse, eu tenho bastante, uso bastante desse. E comprou também o Hidrata e Restaura. Os dois que ela comprou é o de 55 gramas. Eu também gosto muito, sabe por quê? Ele é um creme que rende muito. Ele é grosso, sabe? É um creme muito consistente. Então, às vezes eu comprei aquele potão grandão, de 200 e pouco ml, tipo, fiquei a vida usando e eu queria testar os outros, sabe? Então, por isso que eu também gosto de comprar esses pequenininhos, ó. Porque daí acabou esse, aí dá pra testar o outro, sabe? Eu também prefiro os pequenos, que rende muito. E ela pediu esses dois, a mim. Aí a Angélica também pediu esse sabonete líquido facial, que eu sou apaixonada, da Akinil, olha só. Pra quem tem a pele oleosa, esse sabonete é divino. Divino, divino, divino. Esse aqui é pro esposo dela, gente. O esposo dela tá cuidando da pele, né? E aí ele tem a pele super oleosa, ele tá usando essa linha, ele tem amado. E realmente é muito boa, tá? Eu também uso. Ela seca muito bem a oleosidade. Esse aqui também é dela, tá? Esse sabonete, ele é limpeza profunda para pele acneica. Aí temos também um esfoliante enzimático. De vitamina C também, olha só, também não tinha visto pessoalmente, também é muito bonito e grande, tem 70 gramas, fala que afina a textura e relevo facial, promove renovação celular, remove células mortas sem agredir a pele. Ai, gente, essa linha tá demais, cara. Em breve teremos resenha deles aqui no canal. E aqui também temos o spray multifuncional 20 em 1, também ainda não testei, nunca tinha pego pessoalmente. Todos os tipos de cabelo e tem 20 benefícios. Ó, tudo isso daqui é benefício, tá vendo? Ó, vermelhinho aqui, ó. Tudo isso daqui é benefício. São muitos benefícios. Muito legal. Já amei, ó. Diminui a porosidade, maciez, anti-umidade, não pesa, sela cutícula, nutre, condiciona, previne pontas duplas. Gente, são muitos benefícios. Tô muito ansiosa pra testar esse daqui. Em breve eu vou testar também aqui no canal. Não é meu esse, mas eu pedi também pra mim.
E aqui temos alguns batons, algumas coisas, olha só, como a Vitória é fofa, olha, colocaram no plástico bolha pra não machucar, pra não, pra tudo vir inteiro. Ai, essa Vitória tá muito, gente. Tá, vamos abrir, né? Depois eu tô aqui, ó. Estralando tudo, gente, que eu amo plástico bolha, né? Melhor que muita gente. Temos dois batons, olha só, da Celebridade, deixa eu ver como é o nome, Marrom Celebridade, ó, temos dois batons Marrom Celebridade, esse daqui eu sei, é da minha amiga, da Aline, ela ama esse batom, gente, ela é, tem anos, acho que desde que eu comecei a revender Abelha Rainha, que na época eu nem tinha parceria com a Vitória, e eu revendi Abelha Rainha, revendi não, né, porque eu ainda revendo. No começo, né, que comecei a revender, ela já comprava esse batom, gente, ela ama, ó, comprou dois de uma vez, Marrom Celebridade, ele é bem assim, nude, sabe aquele nude bonito que vai com tudo? Tipo esse daqui que tá no meu olho, ó, aqui de fundo, sabe? Ele é assim, e ela ama, ela sempre compra, Aline, sempre compra, ela comprou dois. Aí também tem, ela também comprou essa base aqui, ó, base fortalecedora, casco de cavalo, que eu também amo, uso muito. Acho que ela resolve muito quem tem aí as unhas fracas, sabe? Eu adoro, eu não fico sem essas bases da Abelha Rainha. Tanto a de cavalo, quanto a de cravo, eu também adoro a de cravo. Esse daqui é caça de cavalo. Amo de paixão. E temos dois batons aqui, ó. Esse daqui é o novo, que é da minha prima. É aquele batom Ultra Fix. Ainda não testei, também não tinha nem pego na mão ainda. Ela pediu um nude claro, ó. Quase não dá pra ver, mas é uma cor bem bonitinha, tá vendo? E esse daqui é o da Shine Colors, que é um nude, ó. Esse daqui é da Karen, da minha prima. Esse daqui é uma prima, essa daqui é outra, mas são irmãs. Então tá aqui, prima, os batons. Parece até igual, né? Ah, não, é diferente. Isso aqui é mais malva, né? Parece. Olha só. Lindos. Eu não sei o que tá dando em mim, que eu tô amando o batom nude, gente. Eu nem gostava tanto, agora eu tô amando. Bom, de comprinhas foi só. Acabou. Agora vamos para os recebidos. Vou abrir aqui, ó, a caixinha de recebidos. Tá falando aqui que foi conferido pela Débora. Um beijo, Débora. Muito obrigada, viu, lindeza? Conferido pela... Antes era conferido pela Bia. Eu acho que era Bia o nome dela. Agora tá sendo conferido pela Débora. Beijo, Débora. Eles mandaram de novo uma cartinha muito linda. Ai, gente, eu adoro quando eles fazem isso, olha. Ai, que coisa linda! Olá, Sully, tudo bem? Este mês, no Recebidinhos, temos um pedido especial. Pedimos para que as suas maravilhosas seguidoras escrevam quais produtos a Abelha Rainha levaria para qualquer lugar que fossem. Coloca aqui embaixo de quais produtos que vocês não deixam de levar, seja pra qual lugar vocês forem. Vou pra igreja, coloco o produto lá. Vou no shopping, usa aquele produto. Eu já tenho o meu, que é aquele hidratante labial, sabe? Não fico sem. Gostaríamos que elas deixassem isso registrado lá no nosso Instagram. Então vocês correm lá, Abelha Rainha Vitória, ou no nosso Face, www.facebook, né, Abelha Rainha Vitória. Eu vou deixar aqui embaixo pra vocês poderem entrar lá. Embora tenha o link deles aqui também na descrição, tá? Então vocês vão lá e comentem qual é o produtinho que vocês não ficam sem de jeito nenhum. Mas pra qualquer lugar do mundo, você tem que levar aquele produto. Eu, no meu caso, é o hidratante labial da Abelha Rainha. Aquele que a boca fica um pouco rosinha, sabe? Levaria ele. Ah, eu amei, Vitória! Que coisa linda! Aí eles colocaram aqui em fotos. Quem tá no meu Instagram vai saber. Aquele vídeo que eu postei mostrando a necessaire. Olha só, eles colocaram em fotos. Fofos! Ai, é muito fofo, né? Muito obrigada. Obrigada a vocês, né? Que é uma coisa linda da minha vida. Ah, vamos ver o que tem aqui. Eles mandaram um catálogo. Ó, mais um catálogo eles mandaram, que é o novo ciclo, né? Que começa a valer agora, abril, mais junho, tá bom? E vamos ver o que tem aqui. Ai, que legal. Isso aqui não tinha testado ainda. Bom Médico, Emplastro, Ernica e Cúrcuma. Auxilia no alívio, dor lombar, dor nas costas, pancadas e inflamações. Ai, é aquele negócio que a gente passa aqui... E ele fica tipo de um plástico, não é? A gente tira assim, ó. Eu vou testar hoje mesmo, porque eu não tinha testado isso daqui ainda. Nem sei como é que usa. Deixa eu ver aqui o modo de usar, tem que esperar secar. Aplique uma camada generosa do produto, né? Na área a ser tratada e aguarde 20 a 30 minutos. Até o produto secar totalmente, tá? É, se o local aplicado não tiver pelo, não é necessário enxágue. Não é necessário enxágue. Apenas puxe delicadamente a película. Aí vou dar hoje mesmo. Ai, vou colocar aqui, ó. Bota na foto. Amei, vou testar. Aqui também, ó. Cero Pedra Umi, que é lançamento, né?
adstringente para pequenos cortes nas cutículas. A gente aqui, ó. Foi feito pra mim, cara. Porque eu faço minha unha, né? Você sabe, da minha mão, sou eu que faço. Eu sempre me machuco. Não sempre, mas sempre sai um grisquinho, né? E eu preciso muito disso. Tô muito ansiosa pra testar isso daqui, gente. Porque ele é líquido, né? Tô muito ansiosa. Vou trazendo pra vocês, tá? Falando o que eu achei, como é que é. O que é isso daqui? Ó. Amo. Ah, os delineadores. Ele mandou um delineador glitter, que também é lançamento. E mandou um delineador preto normal, porque o meu acabou. Aí mandou esse pretinho aqui normal, que eu amo. Esse delineador da Abelha Rainha, ele é muito bom. Muito, inclusive, eu tô com ele aqui no olho. Ele é muito pigmentado, sabe? E o meu tá só rapinha. Eles mandaram os dois. O lançamento, que é glitter, e esse daqui. Vou fazer um vídeo usando os dois. Aí eu faço o preto, igual eu fiz aqui, ó. E coloco esse glitter aqui por cima, fazer um duo. O que vocês acham? Que mais? Tem outro saquinho aqui, ó. Vamos ver o que tem aqui dentro. Ai, seus lindos! Ai, que esmalte lindo! Olha que lindo! Esse é o Peixes, olha. É um nudezinho bem bonitinho com brilhos, ó. Tem uns brilhinhos. Esse é o Peixes. E eles mandaram também o Capricórnio, que é bem nudezinho, ó. Bem a minha cara, esse Capricórnio. Bem delicado, bem discreto, gosto. Ó, mandou essas duas cores, que eu achei linda. Cores que eu vou usar bastante, né? E também mandaram uma base fortificante de cravo, que eu acabei de falar pra vocês. Ótima, não fico sem. Mandaram a base e mandaram esses dois esmaltes, Peixes e o Capricórnio. Muito lindo. Eu não curto muito signos, astrologia, essas coisas, né? Mas eu achei lindas as cores, né? O que vale pra mim é a cor, né? Se é de signo, se não é, não entendo mesmo. Mas as cores eu achei linda. E cara, amores! E temos aqui mais um saquinho. Ai! Pera. O pó banana da Shiny Colors. Agora sim, né, gente? Agora tá completo. Ai, que alegria. Que alegria, Vitória. Eu tava louca por ele. Eu vou começar a testar com vocês. Vou gravar vídeo. Muitas resenhas virão, né? Como vocês viram, já acabou. Acabou tudo. Muitas resenhas virão. Então, se você não é inscrito ainda, se inscreve nesse canal, minha amiga. Vem muitas resenhas. Muitas resenhas são por vir, então se inscreve. Fica por aqui, tá bom, amiga? Não deixe de comparecer nos vídeos, tá? A Vitória Distribuidora, ela atende no Brasil todo. O Brasil inteiro eles atendem. Então, aqui embaixo na descrição estão todas as informações deles e todos os contatos, caso você queira ser aí uma revendedora. Tô na Bahia, tô não sei aonde, tô em Sergipe, tô... A Vitória Distribuidora atende aí também. Tô no Rio de Janeiro também atende, tá? É só chamar eles e conversar com eles certinho pra vocês começar a revender a Abelha Rainha. Ser mais uma amante Abelha Rainha. Fala no meu Instagram pra gente conversar mais por lá, tá bom? E é isso. Um beijo nesse coração maravilhoso que eu amo, cara. E a gente se encontra amanhã no próximo vídeo. Te vejo, tá? Te espero, tá bom? Beijão e até lá.